É isso aí. E a nossa adversária na decisão do terceiro lugar, Holanda, fez um treino bem descontraído. Só que as brincadeiras foram só de fachada, viu? Sem o primeiro lugar da Copa, pelo jeito aí, perdeu a graça para o time do técnico Luiz Van Gaal. Sorrisos e brincadeiras só foram vistos no gramado do estádio Mané Garrincha, em Brasília. Internamente, o clima é outro. Van Gaal já deixou claro que a partida não vale muita coisa. Triste, verdrietig. É bastante triste. Um sonho foi destruído e esse sonho não vai retornar, porque é tudo baseado em ser o número um. E é esse sentimento dos nossos jogadores. O comandante da Laranja Mecânica ainda tentou comparar o sentimento de derrota da Holanda com o da seleção brasileira. O difícil é concordar. Eu disse antes que era melhor perder de 7-1, porque você realmente perdeu. Mas nós não perdemos. Só saímos por causa dos pênaltis. O último jogo de Gaal como treinador da Holanda terá que ser perfeito. A escalação já está memorizada e deve ser esse time que vai enfrentar o Brasil. No gol entra Tim Krol. Na defesa, Vlaar, Martins Indy e Kite. No meio, Blind, Robben, Wijnaldum e Schneider. No ataque, Van Persie e Depay.